É, ele diz o seguinte, terminei hoje a relação ela é de igreja, disse que precisa de tempo para Deus e que não quer relação, foi rejeitado Tomal, ela é mãe solteira o <laughs> que, que ela acha sobre, eu ia perguntar isso. eu ia perguntar a sua opinião é. sobre dar um tempo dar um tempo em relacionamento cara a pessoa que tá sofrendo ou a pessoa que tá dando um tempo se um, um alguém vira pra ele e fala assim me dá um tempo, eu vou falar Hã? como assim, te dar um tempo o que você que quer você quer, um, você quer terminar? Então, segue o teu baile, baby. Sabe? Então, assim, é, se ela virou para você e falou que não quer mais estar no relacionamento por causa disso, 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 acredita nela. Porque, por vezes, a gente fica muito assim: não! Ele, ele, ela quer, ela quer, ela quer sim, ela tá só enganada. Pra uma pessoa terminar com você é porque ela pensou antes de fazer isso. Boa, então, ajuda o cara aí que você tem material lá que eu vi no seu Insta sobre isso daí. Exato, isso. tem o um material. É, cara, acredita no que, ela, no que ela falou e segue o teu baile como se fosse isso. Se agora ela não faz mais parte da sua vida e vai continuar. Permita-se sentir a dor, tá? Porque quanto mais você não sentir mais mais Mas e vem. voltar com a ex, você acha certo? É isso que é a Voltar com a ex? Aquilo é. Se é um desejo em comum. O casal tá disposto a avaliar o porquê aquela relação deu errado e está disposto em melhorar, por que não? Tá, sabe? Mas agora, é, voltar com. Vamos, vamos dar um exemplo. Cara tóxico. <laughs> o ex tóxico lá ou a ex tóxica. Pode ser os dois casos, o homem ou a mulher. E aí, uma semana depois, a mulher ou o cara fala assim: eu mudei. Agora eu sou uma pessoa 100% diferente. Comecei a terapia, Foi a primeira sessão da psicóloga, ó, mudei. Cara, ninguém muda em uma semana. Então tem que ser algo realista. Entendeu? Mas tem casal que volta e é super feliz. E traição. perdoar a traição. Traição, perdoar a traição. Eu jamais perdoaria. Porque eu nunca iria conseguir confiar na pessoa novamente e iria tornar a relação um belo de um inferno. É isso. Tá? porque você fica naquela dúvida né tipo cara será que vai me trair de novo será que vai me trair aí mas tem gente que já não tem gente que consegue de boa você acha que no caso além da traição tipo agressão física também imperdoável A agressão física é é crime